para a minha segunda aula de código. Nossa, e está tipo a chover. Eu saí de casa e tipo prendi uma guarda chuva na mala. Porque eu pensei, não vou usar, mas também não quero andar com ela na mão. Saí de casa com essa chuva. Yay! Mas pronto, basicamente é isso. Hoje vou para a aula de código, depois à tarde também vou sair e vocês vão ver tudo. Eu de manhã tentei gravar eu a fazer este penteado, mas eu não estava a dar certo. Eu, uma coisa cada vez, não tenho assim muito tempo, por isso, mas este é o resultado final. Fofo, a minha cara parece um ovo, mas de resto está top. Beijo-vos depois da aula de código. Voltei a casa, não por muito tempo, mas eu quero dizer o que é que eu tenho de fazer hoje, ou pelo menos tentar fazer hoje, que é passar todas as imagens, todos os vídeos precisos para eu editar o próximo vídeo. Tenho que fazer isso, tenho que começar a editar o vídeo e tenho de fazer um short para o YouTube e um TikTok para o TikTok. Enquanto isso, enquanto estou aqui em casa, eu vou fazer o almoço. Por isso vocês vão acompanhar-me a fazer o almoço. Inês na cozinha. Bora. Primeiro, uma coisa que já devia ter feito antes de ir de casa é tirar alguma coisa para eu comer. Porque não tem nada. Então vamos tirar alguma coisa. Check. Tirar alguma coisa para descongelar. Está feito. Agora vamos fazer arroz. Vamos fazer arroz. Deixa-me encontrar um sítio para vos pôr. Primeiro vamos fechar, porque nem preciso ver aquela situação. Ok. Vou pôr tudo. A situação de agora é que eu vou ter de cortar cebola. Tipo, cortar a cebola. Tipo, a cebola não está cortada. Vocês não têm ideia, mas só que imaginem, ela já está cortada assim, ela não está cortada assim. E eu acho que esta não chega. Eu fiz um spot mais xixi, senão vocês vão pensar que eu não tenho cabeça, mas eu juro que tenho. Vamos primeiro fazer aqui, depois esta cebolinha. Vou-vos contar os passos para vocês seguirem as minhas receitas fabulosas. Só deu isto e não vai dar isso. Tenho de ir buscar mais cebola. Estava ali a acontecer uma situação. Não sei, claro. Uma situação que não era muito agradável. Mas pronto, vamos. Por isto não matou as orelhas, porque eu quero. Vou cortar aqui a cebolinha. Eu corto metade e depois a metade da metade. Mas agora estou a falar a sério, não sigo qualquer tipo de instrução que eu estou a dar aqui. Ok? Tipo. Se vocês querem, fica bom também. Para cá fica bom, mas tipo. Também não vou dizer que sou uma expert, porque não sou. Agora estou a pôr isto para aquele potezinho onde vai triturar todas as cebolas. E agora vamos passar à ação. Vamos matar estas cebolas mesmo. Thank you.
Mais barulho. Agora, vamos deixar isto aqui a fazer uns recursos. Vou pôr no 2, porque eu já tenho de aquecer a água. Próximo passo vai ser aquecer a água para pôr ali. Para isso, vamos ficar aqui este. Não vou colocar aqui. Vou-vos virar, se quiseres ver. Para aqui eu estou. Este é o meu copinho de medida, sempre. Os outros têm o mesmo tamanho? Têm, mas é este específico que eu uso. Então vou pôr 2 de arroz, por isso vou pôr 5 de água. Já está a ferver a água, já está a fazer um vapor, um arroz. Por isso vou só arrumar aqui esta banca. Neste momento estou num sítio onde eu passo a maior parte do meu tempo. Claramente que ela está atrás do autocarro. Então eu vou para casa do meu namorado. Vamos ver uma série que eu comecei a ver, que é Only Murders in a Building. E está a ser incrível. Quer dizer, eu já tinha visto ver pela segunda vez. Mas recomendo a 100%. Quem não viu, pelo amor de Deus, por amor de Deus, sem ver. O teu depoimento sobre a série que eu te recomendei. Eu. Para grandes surpresas minhas, é bastante bom. É muito engraçado e é bastante intrigante. Acho que é essa a palavra. Pronto, por isso já sabem. Se vocês querem uma série com essas características todas, vocês têm de ver. Não gosto de inglês, fala tu. Only Murders in the Building. Recomendação. Recomendação. Agora nós. Para o médico para ir para casa. E acabou-se o dia, basicamente. 6:30. Acabou-se o dia. Chegando a casa, finalmente. Este dia parece que já está a acontecer há 24 horas, não? Mas é isso. Provavelmente vou acabar aqui. No vlog. Não sei. Quem sabe. Também se eu acabar aqui e não vou acabar mais nada, amanhã apareço aqui só para encerrar e também dar assim um recap de tudo aquilo que aconteceu. Porque eu sinceramente não sei o que eu gravei, porque não gravei. Mas é isso.